Oi gente, tudo bem? Pra quem não me conhece, meu nome é Rosineire. Pra quem me conhece também, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, o vídeo de hoje é pra dizer pra vocês que o Mozi vai embora. É isso mesmo, o Mozi agora vai ser independente. É muito bom isso, sabe, gente? E aqui estão eles, não sei se estão todos aqui, deixa eu procurar. Quem vai pra roça, né? Porque não vai ser só o Mozi, vai mais burritos. Nego! Quem vai? Tá todo mundo aqui? Ali tem, ó. Tem eles pra lá. Deixa eu ver. Ó, gente, essa borrega aqui, ela vai. Essa borrega preta. Ela tá mocinha, né, gente? Aí tem que ir, essa aí vai. Deixa eu ver se eu acho mais. Dá até uma dor no coração. Aqui quem vai? O Mozi, dormindo, deitado, né? Dormindo não. Tá só deitado. Saia. Tá deitado. Olha pro povo, Mozi. Licença, amor. Sai daqui. Licença. Ó, gente. Olha a cara dele. Ai, Mozi. Olha, bebê. Ele vai. O Mozi já tem um tempinho já que ele não tá tomando leite. Então, tá na hora de ir. Vai 3. Vai a minha borrega preta, o Mozi. E... ai, quem é o outro que vai? A outra que vai é o Negão. Olha o Mozi em pé. Que lindo. Tá muito grande. Aí o Mozi vai, porque, gente, eles estão derrubando a palma, principalmente o Mozi, né, que é o maior. Eles estão derrubando a palma. E o Mozi, por ser o maior, ele começou primeiro, né? E assim, a palma é para eles comerem, mas não agora. É para comer período de seca. Se não tiver nada pra comer. A palma é essa aqui, gente, ó. Cadê? Aqui, ó. Aqui, esse cacto. Eles pegam e derrubam, gente. Eles pegam aqui, ó. Essas folhas assim, ó. Ó, eles fazem assim, ó. Derruba no chão. Então, se deixar aqui, eles ficam roendo a palma. E como eles roem a palma, ela morre. E aí no período de seca não vai ter nada, né, pra dar pra eles. Aí eu falei pro meu pai que era pra levar o Negão, o Mozi e a minha borrega. Principalmente eles porque são maiores. Aqui, deixa eu ver. Olha, gente, o tamanho desse galho que eles derrubaram. Com 2 folhas. Não sei se dá pra ver. Solta aqui, ó, 2 folhas. Eles derrubaram pra nada, nem comeram e jogaram aqui no chão. Então eles estão destruindo tudo. Olha quem já chegou aqui. O Mozi. Gente, o Mozi tá querendo bater. Deixa eu sentar um pouquinho. Oi, Mozi. Que é, bebê? Não pode bater. Aí eu falei, não, vai levar. E assim, gente, eles vão ficar no lugar que tá morando o bode preto. Na roça que tá o bode preto e a outra cabrita. Eles vão ficar com eles. Porque já foi vendido a maioria dos animais. E aí ficou, né? O bode preto, a cabrita e o outro bodinho. Aí eles ficaram lá. Aí eles vão ficar lá com eles, ó, gente. Cerca de arame farpado. Aqui, se o cego não tiver cuidado, se ferra. Inclusive eu. Assim que eu perdi a visão, já me machuquei numa cerca dessa, ó. Eu ia andando e aí passou assim no meu braço, ó. O arame farpado. Aí já viu, né?
dor, chororô, mas passou. E assim, gente, parece que eles estão adivinhando que vão viajar. Eles nunca tiveram tão comedor de palma igual tá agora. Tá assim, devorando tudo mesmo. E aí, hoje à tarde, vão trazer umas ovelhas. Aí, junta eles, né? As ovelhas e leva. Aqui, gente, a cerca. Colocaram uma pindoba, que é do coquinho. O povo chama, né? Coquinho. Aqui o povo chama de licuri. Aqui é para as galinhas não passar nessa cerca de arame farpado aqui, porque tem umas coisas plantadas aqui dentro. Acho que é milho, sei lá, mas esse sol que tá aqui, sei não se vai escapar, não vai morrer. Aí colocaram essas pindobas aqui para as galinhas achar quieto, né? Mas eu acho que mesmo assim as galinhas não entram, porque tem pintos, né? E pintinho é muito atentado, eles passam em qualquer lugar. Gente, é assim, essa palma, se entra um espinho na gente, eles têm uns espinhos, né? Aí tem que fazer de tudo pra tirar o espinho, porque se deixar, ele vira um carocinho e depois pode virar até uma verruga daquele espinho. Aí quando entra, tem que dar um jeitinho pra tirar logo. Esse lugar que eu tô aqui, gente, é o caminhãozinho que a gente ia pra casa da minha avó, mas ele tá praticamente abandonado, porque quase ninguém vai lá. Depois que minha avó foi morar na casa da minha tia. Aí se você não tirar, nossa, fica muito ruim. Quando eu era criança, eu me espinhava muito com isso aí, com espinho de palma. É legal porque, assim, é uma coisa que os bichos comem, né? Em período de seca, elas são cortadas e picadas pequenininhas para as ovelhas, e para as vacas elas são picadas de uma forma maior, né? De um jeito maior. Mas agora quem tá comendo é sete borrego, só um Mose, né, Mose? Só um Mose que tá devorando. Mas assim, gente, olha, eles comem folha também. Aqui o Mose comendo um pé de capim ali. Não tem necessidade deles comerem a palma, mas eles insistem em comer a palma, olha. O Mose come outras coisas, todos eles comem. Mas parece que porque palma não é para comer, eles insistem em comer o que não é para eles comerem. Se não fosse isso, eles iam ficar até mais tempo por aqui com a gente, o Mose. O Mose agora acho que já tem 5 meses. Né, bebê? Fica aí. Olha como ele vem. Mose? Vem, Mose. Aí ele vai ter que ir embora porque eles fazem coisa errada. E é sempre assim, gente. Quando a gente cria eles, tem muito capim, tem muitas coisas para eles comerem, mas eles insistem em comer a palma. Aí, fazer o quê, né, moça? Tem que ir embora. Tem que ir embora daqui. Gente, se tiver dando assim pra vocês verem as coisas, vocês comentem aí, tá, gente? Vocês sabem que aqui é a câmera às cegas. É porque eu saí de casa com eles, gente. Vieram tudo atrás de mim. Acho que não veio os cabritos. Os cabritos eu acho que estão deitados lá em cima da cisterna. Vamos? Bora? Vamos voltar pra casa? Vamos? Olha, eles ficam comendo aqui. Eles estão aqui comigo, não tem ninguém comendo a palma. Eu acho que não estão todos aqui não. Mas não tem ninguém comendo palma. Mas se ficarem sozinhos, aí começa. Eles gostam de ir lá pra perto do chiqueiro e ficam lá só derrubando a palma.
Né, senhor Mose? Para, Mose! Bicho sacana. Agora eu vou pra casa, Mose. Ai, tá. Vem, Mose. Vem, Mose. Não vão, não? Tchau. Eu vou aqui dentro de casa. Mas ele já vem. Ai, gente. O sol tá muito quente aqui. Muito quente mesmo. Deixa eu ir pra casa pra ver se os cabritos estão ali. Eu tava criando uma borreguinha pequenininha, gente. Deu um AVC. Dei remédio, deu um AVC do lado esquerdo do corpo. Dei remédio. Aí tava melhor. Ontem morreu. Ainda bem que eu nem gravei nada. Que aí eu ia ficar triste. Vem! Bora! Bote! Cadê? Sumiu! Bote! Parece que eles não estão aqui não. Ah, aqui ainda tem borrego. Oi, amor! Teve uns preguiçosinhos que não foram aqui, né? Essa loira. Aqui mais outro. Tava deitada, né? Não foi todo mundo, não. Vem, levanta, amor. Olha, gente. Aqui, esse é o negão que vai também. Sai. Vou mostrar o negão. O negão tá deitado. A vida boa de vocês acabou. Mentira, não acabou não, porque lá também é bom. Afinal, os bodes ficam bem grandes morando lá. Né, bebê? Eles só não queriam ir. Quando é pra ir sozinho, eles vão de moto. Mas eu acho que hoje eles vão andando. Que vai mais ovelha com eles. Então é isso. Um beijo pra vocês. Fiquem todos com Deus aí. Né? Muito obrigada, gente, a todos que estão chegando aqui em meu canal. Sejam muito bem-vindos. Fiquem todos com Deus. Dá um tchau, Mose. Tá tímido, bebê? Tá? Diga, dá um like pro Mose, que o Mose vai embora. Então é isso, gente. Muito obrigada a todos. Se vocês gostarem, dê um joinha, inscreva-se no canal. Tchau! Olha, gente, o spot. Olha, aqui sai borrego. Aqui é a cabra e ali está o bode. Cabra e bode. Gente, eles gostam de deitar juntinhos. Olha o chifrinho da Pita. Levante, Pita, pro povo te ver. Levante. Levante. Olha, gente, como ela já tá grande. E as brincadeiras feias continuam. Levante, bode, pro povo te ver. Levante, meu Pepe. Não quer levantar, não? Não quer levantar, não, bode? Levanta, pô. Ei. Sai, Mose. Olha, gente, como são fofos. Meu Deus. Por isso que eu amo criar, que são lindos demais. Né, bode? Levante, preguiçoso. Ai, ai. Lindos. Lindos. Aqui tá bagunçado esse lugar que eles estão. Tem que arrumar ele. Chegaram as companheiras. As companheiras que vai levar o Mose. Ande, ande. Vem, ande. Vem, milho. Eu acho que não mesmo. Ei, que é? Ande, ande.
Aqui, gente, as ovelhas que vai levar os borregos. Chegaram sozinhas, acho que o pai deve vir atrás. Ai, vem. Aqui no meio tem essas que foi criada. Ela é mãe. Aqui no meio tem as enjeitadas, mas nem liga pra gente. Ah, o rei já vem ali.